my rhythm. Listen to the rhythm in my soul. I don't wanna fight this anymore. I don't wanna fight this anymore. You betray me, you betray me. Agora, a gente tava pra entrar numa das festas, a gente subiu numa parte que era fora da festa, eu encontrei um menininho, o nome dele era Pablo. Fala aí, pra câmera, quantas pessoas você acha que tem lá embaixo? Ah, você vai entrar na festa? Ah, é muito caro. Resumindo, ele tinha se perdido da mãe. Aí a gente ajudou a encontrar a mãe dele. Eu chamei ele pra ir na festa com a gente. Acho que foi um dos momentos mais marcantes aí desse último show. Eu sempre procurar proporcionar bons momentos pras pessoas. Então, a nossa missão lá, na verdade, não é o show, é tudo que envolve o show. Quando você lança a Feelings que tocou no Happy Hole? É uma música nova com o Ziba e com o Ledib. E vai lançar dia 18 de outubro.